Acabou o primeiro tempo para Serra Branca e Nova União. E hoje tá muito bom, hein? Você hoje tá dando sangue. O que tá acontecendo que você hoje tá com um gás danado? Você tá indo lá e tá indo cá e faz defesa. E na hora dos escanteios você tá lá presente. E acabou deixando o seu com aquele golaço, né? Que a torcida vibrou e gritou seu nome ali. Você saiu muito alegre assim pro lado da torcida, porque fez esse gol de pé, que você não costuma fazer gol de pé, que você, o seu ponto forte é de cabeça. E hoje você aplicou uma daquelas, hein? Tem que fazer muito negócio na área também, né? Você tem que ver que nós temos que ir na área, zagueiro, né? E nós ir na área, nós vamos deixar um golzinho e eu dar um passo para ali. Infelizmente, fui feliz hoje, consegui fazer o gol e vamos fazer o segundo tempo bom para sair com a vitória aqui. Serra Branca que foi para o vestiário, tem alguma novidade ou vai voltar com a mesma equipe, sendo que a Serra Branca está se encontrando nesse campo? Vamos ter alteração aí, que nós vamos sair real agora, vamos entrar em Riga aí, porque cansaço demais, jogou primeiro o aspirante também. Vamos ver se mantém a mesma pegada para ampliar o jogo aqui no segundo tempo. Você viu aí a palavra do zagueirão Flávio Yassin, ele foi feliz e fez um golzinho assim, virando o jogo mais uma vez para cima na reunião.